começando mais um vídeo. Gente, como vocês viram aí no começo do vídeo, né? Gente, a gente tá com uma trolla aqui, ó. Se liga só. Olha a bichona. O mano tá aí limpando, ó. Tá acabando de limpar ela, ok? Vou mostrar vocês aqui o que a gente vai fazer nela, mano. Ok? Então, se liga só. Ó, mas antes disso, dá uma pausa aí, ok? Deixa teu like, mano. E comenta aí no vídeo, ok? Que você achou do vídeo de hoje, ok? Mas só comenta depois que você assistiu o vídeo todo, né? E é isso aí, ok? Então é isso, ó. A trolha tá aqui, ela é cinza, tá, gente? 4x4, a bichona. Cara, eu nunca dirigi uma bichona dessa. Fui levar a dona desse carro em casa e vim trazendo ele, mano. Mano, caraca, você parece que você tá dirigindo não sei, velho. Um caminhão. Porque o bicho é bruto. Então, é isso aí, ó. Se liga só, quem quer fazer. Pega aí, meu parceiro. Ai, pra subir aqui é complicado. Ó. Se liga só, ainda faz esse teto aqui, mano. Cara, eu nunca fiz esse teto, mano, dessa trolley. Nunca fiz. Deixa eu subir aqui. Pronto, fica melhor vocês verem. Ó. Nunca fiz esse teto. Ele tem essa parada aqui, ó. Entendeu? Eu já fiz teto com isso aqui, sendo que era bem mais raso. Esse aqui é fundo pra caramba, mano. Se liga só. Ó. Caraca, meu amigo. Mas a gente vai fazer, ó, parceiro. A gente vai fazer ele. Vai ser essa em cima dele aqui todinho, ó. Ok? Descendo aqui pra baixo, ó. Deixa eu descer aqui. Aqui, desci. Ó. Vindo. Deixa eu descer aqui. Tá meio complicado, mas eu desço. Desci. Ó. Essa parte aqui, ó. Pegando essa lateral aqui todinha, mano, ó. Tá vendo que ele é um cinza mais claro, ó. Ó, essa parte de cá é um cinza mais claro. Tá ligado? Então a gente vai botar ele em preto, fosco, jateado, mano. Entendeu? Então, é isso aí. Vai limpar isso aqui tudinho. E já era. E a parte de cima também vai ser toda no preto jateado. E vocês vão acompanhar tudinho aí, meu parceiro. É isso aí. Ok? Então, gente, o vídeo é esse. Já deixa o like. E o mano já tá aqui dentro, ó, sonhando já. Entra com a bichona dessa, hein? Tô vendo 4x4 aqui. É isso aí. Então, é nóis, meu parceiro. Vamos embora.
aí, galera. Tá quase pronto o teto, mano. Eu não tô gravando tudo, cara, porque a gente tá numa correria. Temos que entregar esse carro, entendeu? Então não tá dando tempo de gravar, mano. Mas o que eu tô fazendo o possível pra gravar esse teto, mano, pra você ver, ó. Se liga só. Vocês viram, a gente gravou um pedaço, entendeu? Do teto. A gente já tá fazendo já essas curvinhas aqui, ó. Falta esse acabamento aqui ainda, tudinho pá, tá ligado? Ó, tá aqui. Resolvi fazer por último, mano. Por quê? Porque tem essas paradas aqui, ó. Entendeu? Que eu já tô fazendo já. Vou botar aquecedor aqui. Ó. Já fiz essa curvinha aqui. Tá ligado? Até lá na frente. Tô terminando essa daqui, mano. Isso aqui tá osso de fazer, meu parceiro. Ó. Mano. Não, pior é essa daqui, mano. Ó. Pior é essa parada aqui, ó. Mano, tá muito osso, velho, pra fazer isso aqui, velho. Caramba. Essas daqui é até de boa, mas essas do canto aqui, mano, dá um trabalhinho. Então, como é, o que é que eu tô fazendo? Tô aquecendo devagarzinho, tá ligado? E passando o dedo, mano. Ó, com a luvinha assim, ó. Eu vou fazer essa daqui pra vocês verem, entendeu? Como é que eu tô fazendo. Não sei se vocês aí fazem desse jeito, né? Eu nunca fiz um teto desse. Nunca fiz. Entendeu? Já peguei um teto desse aqui já. Mas ele era diferente. Ele era... Essas paradinhas aqui assim, ó, era bem curtinha. Ele não era tão fundo igual esse aqui é. Então tá bem complicado. Então vou fazer esse do meio aqui pra vocês verem como é que eu tô fazendo. Olha aí, galera, se liga só. Eu vou aquecendo aqui, ó, com aquecedor, ó. Ó, devagarzinho, tá ligado? Passando o dedinho aqui no meio, ó. Ó, leva até uma certa parte. Ó, leva até aqui. Dou uma aquecida assim, ó. E vou com a luvinha. Ó. Vou pressionando com a luva. Ó. Aqueci. Vou levando com a luva aqui, ó. Ó. Deixa eu pegar, eu tive que dar uma paradinha ali. Ó, a gente vai aquecendo aqui, ó. De leves. E vai, ó. Passando o dedinho. Ó. Ó. Sempre tô aquecendo de longe. Tá ligado, ó? Pra não queimar o adesivo. Ó. E já era. Esse lado aqui. Ó. Esse aqui de longe. É igual como se você estivesse fazendo corrugado, tá ligado? Sempre que eu tava meio com medo, porque eu nunca fiz, né, mano? Um teto com essa extremidade aqui tão curvada, tá ligado? Mas tá dando pra fazer tranquilo. Imagina quando chega naquelas outras lá. Aí é que o negócio piora. Olha o jeito que tá a loja, meu parceiro. Tá podinho, hein? Cheio de sujeira. Mas isso aqui é sinal que teve muito trabalho, mano. Graças a Deus, né? Mas, como vocês viram aí na descrição do vídeo aí, né, mano? É, pois é. Não, né? Tentaram roubar a Titan, os acessórios da Titan, beleza? Então, vou mostrar a vocês aqui o que aconteceu. Vou explicar tudinho a vocês, beleza? Então, galera, a Titan tá aqui, ó, né? Tá tudo inteira, mano. Mais ou menos. É o seguinte, eu fui pra... Deixa eu virar aqui. Eu fui pra... Fui passear, tá ligado? Com Caroline e tal.
estacionei a moto lá de boa. E quando eu saí do local lá, a gente percebeu alguma coisinha diferente na moto, mano. E foi exatamente isso aqui que eu vou mostrar pra vocês, ó. O retrovisor, deixa eu ver qual foi. Foi esse retrovisor aqui. Tava todo mole, tá ligado? Todo mole mesmo, mano. Uma lenga, entendeu? Esse aqui, todo arranhado, mano. Ó, tá ligado? Todo arranhado, ó. Entendeu? E os punhos, forçaram os punhos pra tirar os punhos da moto, né? Tá até assim, ó. Ó. O outro lado caiu. Ó, não tem mais, né? Tentaram roubar os acessórios da Titan, mano. Tentaram roubar o retrovisor, os punhos, entendeu? Só não sei a maneta, né? A maneta tá tudo no lugar certinho. Mas os punhos, mano, já era. O pezinho que tá aqui, forçaram tanto que nem, ó, já ficou desse jeito, tá ligado? Sendo que é ruim de sair esse punho, ruim. Acho que foi por isso que não conseguiram tirar. Foram tirar na marra, entendeu? E aqui também, entendeu? Sendo que aqui tem esse parafuso aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Entendeu? Tem esse e tem esse parafusinho aqui. Mas tentaram tirar na marra, mas não conseguiram, né, mano? Mas arranharam todo, mano, ó. Arranharam aqui. Isso aqui tava todo mole, caído. Isso aqui. E a moto não caiu, mano. Não derrubaram nem nada, entendeu? Tá novinha a moto, não tá com arranhão nem nada. Só isso aí que tava mexido, mano. Entendeu? Mas é assim mesmo, né, mano? A gente vai... O que é que eu vou fazer? Vou levantar a grana, né, velho? Porque isso aqui é caro pra caramba. E vou comprar novamente, né? Os punhos e tal. Só os punhos. Entendeu? O pezinho daqui caiu. Tá feio pra caramba como ficou. E esse aqui tá molenga. Ó. É triste. Mas é assim mesmo. Ok? Então, foi isso, né? Fazer o quê, né, mano? A gente ajeita o negócio, as coisas da gente e tal. Vem um e quer bagunçar. Mas graças a Deus não aconteceu nada com ela. É, e nem levaram a moto, né, mano? Que levasse o punho, o retrovisor. Mas a moto deixasse lá, né, mano? Que é o principal, né, velho? É a moto. Mas é isso aí. Vamos agradecer a Deus que não aconteceu nada, né, mano? E é nóis. Beleza? Então esse foi o vídeo. Ó, o mano já tá dando um grau aqui, limpando. Quero lá entrar aqui, ó. Separando os adesivos. Roleta, né, mano? Pra enviar pra galera. Roleta. Tem fitinha de tanque. Aquela faixa de tanque. Da 2019. Tem aqui, ó, o bugiganga do mano, né? A gente ainda tá tirando, porque é bem complicado de tirar, ó. E é branco. E à noite não presta pra tirar isso aqui, mano. Eu vou comprar aqueles refletorzinhos, tá ligado? Que fica aqui em cima da mesa pra clarear mais, né? E é isso aí. Porque a gente tá mostrando ali, ó, o que a gente tá fazendo. Tem outros aqui ainda pra gente fazer, ó. Graças a Deus tem pedido pra caramba, mano, ó. Garagem 21. Tudo isso aí pra gente fazer. De buenas. Ok? Quer lá tá aqui com nós. Dá um salve aí pra galera. Dê um salve pra galera ali. É isso aí. Gente, o vídeo foi curto. Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal. E põe sugestões de vídeo aqui. Ok? Gente, e questão das camisas. As camisas já tá decretado. Vai ser aquele modelo que eu publiquei, né, um vídeo atrás aí. Eu vou mostrar novamente para quem não viu, entendeu? No próximo vídeo aí, vou mostrar as camisas, ok? E quem quiser as camisas, vou estar deixando o WhatsApp aqui, mas não agora, entendeu? Mas vou estar deixando o WhatsApp para quem quiser as camisas, entrar em contato com a gente, ok? As camisas são tipo essas aqui, ó, sendo com modelos diferentes, desenhos aqui, né? Esse desenho daqui da frente vai ser bem diferente. Então, é top, ok? Então, é nóis, valeu e ficamos por aqui. Falou, fui!